vida não tá fácil pra ninguém, não. Nem ganhar o Skywars eu consigo. Eu acho que já sei o que é que eu tô precisando. Hello, people! Aqui é o Afreim das Quebradas. E morreu. Volta, sai, seu gordo! Que gordo desgraçado! Desgraçado! Vai dar susto na sua mãe! Filho da mãe! Sai daqui! Trouxa! Streets, involvement through your town is electric.